Bem, gente, me encontro aqui na Sala Minas Gerais, hoje numa noite de grande estilo, independente da Filarmônica. Nós hoje temos a líder comemorando 60 anos e essa grande figura que é o comandante Zé Afonso, comemorando, recebendo amigos, parceiros, aqueles que fizeram essa história de 60 anos. Parece que foi ontem, não foi não, Zé? Você começando com um aviãozinho, um monomotor, foi por aí, não foi? Né? Foi ontem, eu comecei a voar, né? E parece que realmente foi ontem. Eu lembro de todos os detalhes dessa história, que não parece ser 60 anos, né? Eu participei dos 40 anos, estou vendo aqui esse filme, foi grandes momentos também, por isso que eu falei que parece que foi ontem. Tivemos um grande show na época, quem foi? Foi o Roberto Carlos, uhum. A banda Celebrário do Rio, uhum. Nós vamos comemorar os 60 anos, com um espetáculo que eu imagino será muito bonito, muito uhum. belo. E que agrade a todo mundo, né? Uhum. Que todos que estão aqui são participantes desses 60 anos. Uma mensagem final para quem está começando e acreditando nesse Brasil a partir de hoje, dado o seu exemplo aí de persistência, de empreendedor. Né? Paulinho, a grande esperança são os novos políticos que estão assumindo o país, né? Uhum. O novo Congresso, o novo presidente, nosso governador. Minas deu aqui um exemplo de virada. E o governador teve uma votação mais do que expressiva. E é a grande expectativa nossa, essa nova ala da política mais jovem, né? Okay. Vida longa ao Zé e a nossa líder, aqui. Obrigado, né? Paulinho. Tudo de bom, viu? Essa moça aqui é namorada? Essa aqui? Quem que é? Quem dera. Neta de peixe, namorada, peixinho, é? Essa... Neta de peixe, peixinho, é? A gente tenta, né, Paulinho? Com certeza. Você herda desse vô coruja aí e com todo talento, toda competência, exatamente você lado a lado da líder independente da família aí. Muitas emoções hoje, apesar de não ter o Roberto Carlos, mas hoje tem uma performance bacana aí também, não é? Não, muitas emoções. O que eu herdo é muita dedicação, muito trabalho, seguir em frente sempre, né? Independente dos obstáculos e se dedicar muito, realmente. Tá. Parabéns, beijinho pro vovô aí. Opa! Parabéns, gente! Parabéns, parabéns, parabéns! Eduardo Vaz, fazendo e acontecendo, você começou cedo na Líder, hoje faz parte totalmente da Líder, é um dos parceiros de primeira hora, sócio da Líder hoje. Agora vem cá, o que que você herdou do Zé Afonso, do DNA do Zé Afonso, e o que que você injetou dentro dessa trajetória? Olha, eu acho que eu aprendi demais com o comandante, em primeiro lugar a paixão pela aviação e a determinação, a capacidade dele de vencer obstáculos, de não desistir nunca. E acho que, além de uma série de outras qualidades, né, que todos nós sabemos do comandante, eu poderia ficar aqui, né, muito tempo tecendo elogios a ele. E acho que, do meu lado, eu procurei sempre me aperfeiçoar o máximo possível, desde o início, e trazer uma modernidade na gestão, uma maior organização, maior racionalidade e o maior profissionalismo para a empresa, que com isso, ou seja, com toda a cultura que ele já tinha implementado desde o início e com que eu consegui trazer e o que eu consegui também trazer com toda a equipe que nós formamos na Líder ao longo desses anos. A noite vai ser longa, parabéns para você e toda a sua equipe. Que é isso? Muito obrigado, você... muito obrigado também por fazer parte dessa história. Bem, a parceria... Abafa o caso. Não, a parceria aqui com o Paulo Navarro, que também é de décadas, tudo, né, não? Obrigado, querido. Obrigado a você. Obrigado. Tudo de bom. Meu irmão, fazendo e acontecendo na Líder 60 anos, né? Bem, você não acompanhou 60 anos, porque a sua idade está muito longe aí. Mas parte dessa trajetória, você à frente da superintendência, fazendo e acontecendo ao lado, dentro da deixa do nosso comandante Zé Afonso aí. Muitas emoções também, a pergunta hoje tem que passar por isso, né? Muitas emoções, muitas realizações, muitas felicidades.
Estou na Líder há 20 anos, então é uma honra e um orgulho muito grande fazer parte desse time. Nós temos aí 1.300 colaboradores em todo o Brasil, 24 bases operacionais. É uma empresa de sucesso, a maior da América Latina. Então é um orgulho muito grande fazer parte desse time e trabalhar nessa empresa, que é a maior empresa de aviação executiva da América Latina. Bom, a Líder atua no mercado de venda de aeronaves há quase 50 anos. O seu departamento? Essa é a minha área direta, responsável. Expertise. Né? Tentou vender para mim avião, os dois, mas... O problema é o escorpião que mora no bolso. Eu comprei um G9000, mas não... O cabelo dele era preto quando Nesse tempo, nós importamos quase 1.000 aeronaves novas para o Brasil. 1.000 aeronaves. Ah. Nós representamos atualmente a Honda Aircraft Company, trazendo com exclusividade... Você já viu o Honda, não? Ah, claro. Tivemos lá em São Paulo. Para eles agora. O custo-benefício eu acho muito bom, né? Não tem avião melhor. É o melhor avião da categoria, é o Honda Jet, em torno de 5.25. Que foi um sucesso na base agora. Sucesso, a frota está aumentando no Brasil, nós já temos três aviões voando na nossa frota. Temos o avião já na frota da Líder. Posso falar? Essa história, a minha história com a Líder é muito maravilhosa, porque eu estou no ar há 35 anos. E o primeiro voo que eu fiz... Eu acho que há 33 anos, estava começando o nosso perfil, foi um voo que eu fiz para o Rio de Janeiro, num Lear, nem tem mais, deve ter uns três no Brasil, é um Lear 25, lembra desse avião? Tem pouquíssimos. Hoje está proibido voar por causa do barulho. Sim. Eu nunca vou esquecer a gentileza do seu Assunção, falou assim, Otávio Mesquita, você é um cara que vai crescer na televisão, não cresci ainda não, mas me deu essa gentileza. Otávio Mesquita na história da Líder Aviação. Beijo, obrigado. Jaqueline, filha de peixe, peixinha? Eu acho que sim, espero, sim. Né? Eu tento. Você herdou DNA do Zé Afonso Assunção, essa grande figura que comanda aí, mais do que a Líder, comanda toda uma geração aí de empreendedores, de empresários que deram muito orgulho a Minas Gerais. Né? Olha, eu acho que primeiramente eu herdei muito da aparência mesmo, todo mundo acha que eu sou muito parecida com ele. E eu acho que a força de vontade, a determinação, a alegria de viver, eu acho que o papai é um exemplo que além do que a gente herda naturalmente, a gente tenta seguir para dar continuidade a esse trabalho tão bacana, né, que ele começou e agora estamos fazendo 60 anos. Então é isso, o que a gente não herdou, a gente tenta imitar. Ô, Ana, céu de brigadeiro, a gente conhece que o seu pai anda, né? Só vive nas alturas. Agora, na onda astral, tem que ter uma filha que dá um upgrade exatamente dentro dessa espiritualidade. Será que é você essa pessoa ou não? Dizem que é, né, Paulo? Balanceia aí, como é que é esse céu das alturas, hein? Como é que é? É a vibração, né? A gente sempre manter uma vibração positiva, focando no bem nosso e de todos. Um pai que vive nas alturas precisa ter aí um... Tem que ter, né? Um up aí, astral, é por aí? É um astral, com certeza. Tudo é energia, todos somos um, então vamos, né? Parabéns, prazer em vê-lo. O prazer foi meu. Obrigada, viu, Paulinho? Beijo. Zé Afonso, numa frase só. Zé Afonso é simplesmente genial. Eu já visto esse convite aqui hoje. Tem tudo a ver com cultura, tem tudo a ver que com... Que coisa inusitada, maravilhosa. E principalmente jovem. Somos nós, então. Somos nós. Prazer em vê-lo. Beijão. Obrigada. Zé Afonso, numa palavra ou numa frase? Amigo. Pode ficar um pouquinho. Zé Afonso, eu fico, aliás, eu disse isso para ele hoje. Eu me lembro quando o Zé Afonso começou a Líder Táxi Aéreo, juntamente eu chegando com meu pai, no tempo do Magalhães Pinto, o meu sogro, que não era meu sogro ainda, junto com eles,
E o Zé Afonso, na época, pilotava um Beechcraft. Então, você vê que a história hoje se repete, 60 anos. Eu estou dando um abraço no Zé Afonso Assunção hoje. Céu de Brigadeiro sempre. Céu de Brigadeiro sempre, graças a Deus. Amigo. Prazer, querido. Prazer. Obrigado, obrigado. Obrigado. Eugênio, difícil falar do comandante Zé Afonso? Muito difícil. Muito difícil. Porque tem que ter muito adjetivo para poder arranjar, para colocar nele um empreendedor, um líder, uma pessoa, um pai, um amigo, uma pessoa espetacular. Um exemplo de vida e um exemplo de empreendedor, de empresário aqui de Minas Gerais. Você está vendo um case de sucesso, que como a Uzi Minas, também é digno de orgulho dos mineiros, né? Salve a líder, salve o comandante. Hoje é um dia muito especial para a líder, para o comandante, para a Bruna. Atingir 60 anos como uma empresa sólida e uma empresa mineira é uma marca extremamente importante. E nós estamos aqui para celebrar hoje essa importante marca na história da líder, que é um orgulho para nós de Minas Gerais. Como a Uzi Minas, na sua gestão. Como a Uzi Minas. Ok. Nina e Kaufmann, uma palavrinha do que significa Zé dentro, fora da líder, dentro dos momentos de alegria, de descontração, de lazer, de entretenimento, enfim, do hobby dele. O Zé é um amor, é um parceiro, é um querido, super generoso. E eu estou muito feliz de estar aqui nesse momento, prestigiando esse amigo do coração. Ele é muito generoso, ele é tudo de bom. É impossível você viver bem assim como o Zé Afonso. Ele descobriu a fórmula da juventude. E fez essa obra maravilhosa, é um ícone da aviação brasileira. Fez essa obra que é a líder táxi aéreo, que eu acho que agora a gente só pode dizer Tientane, que vai há 100 anos agora. E na toa que tem um aviãozinho aqui, voando alto, voando. Saúde para vocês aí. Até o Caribe, até o próximo Caribe. Olha, a emoção é incontida, muito grande. Eu conheci o comandante José Afonso muito antes de ele iniciar a líder, em Belo Horizonte, nos anos 1950. Aí entrei na líder e fiquei lá por 52 anos e não imagina a emoção que eu tenho por este momento, viu? A gente tinha que criar um processo de leve, elegante, para alinhar junto com o Cirque de la Symphonie. Aí eu desenvolvi uma cenografia que é com a Adri Suzuki de São Paulo, que trabalha origami para justamente passar essa história nova, né, de mindfulness, leveza, uma outra forma de ver, e ao mesmo tempo é o primeiro avião de todo mundo, né? É o primeiro avião que é a dobradura e tal. E aí a gente fez esses móveis que tem 20 aviões em cada um, são todos 80, e mais 1.400 aviãozinhos que são os brindes, e mais o avião grandão lá fora. Então esse fecha a cenografia e conversa exatamente com o Cirque de la Symphonie. Matheus, Zé Afonso, um orgulho de Minas, muito além do Brasil, muito além das montanhas e muito além do Brasil, não? Eu acho que o comandante Zé Afonso, ele reúne as características do que a gente espera do empreendedor mineiro. É um sujeito simples, que sempre guiou sua tarefa ali pela verdade, empreendedor de verdade mesmo, aquele que inovou num momento em que ninguém pensava que era possível. É novo, então? É novo e é de um novo sustentável, né? Como nós vamos ser aqui no governo. Então, assim, é uma alegria muito grande saber que Minas Gerais tem empresários de padrão internacional como o comandante Zé Afonso Assunção. Agradeço a presença de todos
que vieram participar das comemorações dos 60 anos da Líder. Determinação, vontade ininterrupta de vencer dificuldades e desafios. A essência da Líder se traduz nesses pilares que definem o comandante José Afonso Assunção.